Olha só, homem foi espancado em Varginha. Você vai ver os dedos. Meu Deus do céu, tem um bloco, metade de um bloco aqui. Será que jogaram o bloco nele? Põe no ar. De acordo com o Corpo de Bombeiros, esse homem de 39 anos, ele estava em um carro, acabou perdendo o controle da direção e subiu aqui neste barranco, que fica bem na entrada aqui do bairro Carvalhos. Ainda segundo os militares, algumas pessoas teriam visto anteriormente esse homem tentar colocar à força uma criança dentro do carro. E por isso, teriam agredido esse rapaz aqui no local, que teve um traumatismo craniano. Ainda de acordo com o Corpo de Bombeiros, a vítima foi socorrida para o Hospital Bom Pastor em estado grave. Segundo os militares, a PM foi acionada e agora a Polícia Civil irá investigar o caso. É, vai investigar, mas vamos espancar da cidade de Varginha, você viu aí.